just one more. Quer mexer? Caralho. Ai, fodeu, hein? Cara, tá invertido, mano. Aí ferrou, mano. Eita, pulou. Estou muito feliz de ter todos vocês aqui comigo hoje, sabe? Feliz pra cacete.
É o quê? Põe assim, põe abaixo? E aí, tá de boa pra jogar, Marião? Demorou. Vou estar por aqui, só dar um toque. Assim que eu gosto, garotinho obediente. Você não toma bala, viu? Bem no meio do coco. All right. Stand back. I'll get it open. Quebra na porrada. Quebra na porrada, pô. Caralho, que mão forte no cacete. Get open. Pera aí, que você abriu o bico, é? Entendi. Cadê? O cara morreu? Matei ele no... Charles? Ixi. Então tinha uma outra aqui, né? Tinha. Que maria, velho. Não, acho que eu que brisei, velho. Podia jurar que eu tinha visto outro, velho. Tô doidão então.
Ah, não, eu vi que foi essa roda aqui na mesa, pô. Se tivesse mais tempo, eu ia ficar matando todo mundo. Bravo, hein? Tá rodando bolsinha aqui, ó. Tá cantinho, bala! Vai morrer, hein, cara, você tá, não sabe nem pra onde tá indo. Olha que filho da mãe. Matei porque eu gosto! Eu mato vagabundo! Ordem! Eu gosto! Vai morrer! Nossa senhora!
talvez eu vou ter que buscar isso aí, não? Sei lá. Vai, mano, o cara já tá voltando. Parada ali do outro lado. Eita porra! Tava uma bala só, ninguém me avisa, velho. Não, tava não. Tava. Agora que eu vou descobrir se... Perdido aqui, meu filho. Cadê o Charles? Quando o negócio é tempo, é Charles. Charles! Charles é sem bug. Cheio de... dele. Charles! E aí, você... Ah, rapaz. Tirar o rifle, vamos deixar o Charles no rifle aqui. Charles!
cara nascendo bem atrás. Cadê a saída disso aqui, meu? É isso, aí eu vou usar lá. Charles! Ixi, tá acabando, hein? Tá acabando, Charles, mano. Mas que diabo, velho? Eu achei que barato ia dar pra girar, velho. Qual foi o que ele quebrou, mano? Ah, porra, isso é uma bica. Maria. Morreu, me dá gel. Aqui, ó. Cadê esse cara? Roda, rapaz, achei que já tinha terminado, ó. Ai, meu Deus, ai, bicho, bicho, bicho. Ai, pediu pra morrer. Charles. Olha aqui, meu rapaz. Não se mete comigo, porque eu sou... Agora eu posso Charles Bronson. Aqui, ó. Olha, gel. Cara, aqui dá pra pegar bastante, hein?
Vamos fazer já o grado no girar aqui. Eu matei porque eu gosto! Eu mato vagabundo! Ordem! Eu gosto! O cara pega e vem do outro lado. Ó, vem, filho, ó. Agora eu vou chegar naquela cadeira lá, vou morrer de choque. Tá vindo da esquerda, né? Da esquerda? Sei lá de onde é. Aparentemente é da esquerda. Cheguei nessa porra. Muito bom chegar em casa. Puta que pariu, muito bom. Porra. Trabalhar ruim pra caralho, meu Deus do céu. Fazer o que o chefe manda é muito ruim. Puta que pariu. Chegou! Beleza. Deixa eu só terminar esse... essa partezinha aqui que é... tô acumulando uns gel aí pra upar depois. E esse cara, ele fica vindo infinito. Quando as balas estiver acabando... Assim que eu gosto, garotinho obediente. Você não toma bala, viu? Bem no meio do coco. Só 2000.
Tá, porra. 20. Quatro. Tem uma. Esse cara vai sofrer, mano. Porra, velho, já pra caceta. Nossa, o maluco não desarma mais não, velho. Que doidão, mano. Guardar 5. Ih, mano, cansou. Matei todos. Pô, não parar que senão o maluco vai... Vai upar pra caramba. Então vambora. Aí eu vou fazer um save e aí mareu.
Só levantar. Se vingando.